Mais um vídeo aqui do canal pra lá de especial. E no vídeo de hoje você vai conhecer a belíssima Fazenda Penedo. Pessoal, foi feito um levantamento na época de o que eles gastaram para fazer. Só o salão nobre aqui dessa casa foi levantado a valores de hoje, perto de 10 milhões de reais. Aqui, ó, para você ver como é que funciona os bastidores. Cheguei aqui e vi que o lugar da Pedra d'Ara tinha uma tampa, nitidamente uma tampa em alto relevo. Falei com eles assim, ô gente, vamos dar uma fuçada que isso aqui é uma tampa que tá aqui há não sei quantos anos. Eles animaram a gente dar uma fuçada aqui e abrir para ver se é uma tampa ou se é só a madeira que colocaram, porque a Pedra d'Ara ficava aqui. Imagina a gente abre e a Pedra d'Ara tá aqui dentro. Nitidamente isso aí abre pro lado. Ou será que eles fizeram uma tampa que vai até embaixo? Ué, gente, peraí. Pera. Esse é o tecido da Pedra d'Ara. Vocês vão conhecer aqui uma propriedade que é aberta ao turismo. E isso eu acho muito bacana de mostrar, porque a gente está sempre incentivando novas rotas, novos caminhos, lugares para você poder ir com a sua família conhecer. E aqui já salva aí que é uma fazenda que você pode vir e visitar, tá joia? Vamos embora para o vídeo que está muito legal. Eu sou o Paulo Vitor e você está no Fazendas Antigas. E agora, pessoal, a gente está tendo o prazer de estar aqui com o senhor Roberto Araújo, que é um dos proprietários aqui. Eu falo um dos proprietários, que é o filho dele que está junto com ele, mas ele é o proprietário da fazenda e trata isso daqui com um carinho. É o verdadeiro guardião daqui. E a gente quer te agradecer, senhor Roberto, por abrir as porteiras da fazenda para todo mundo que está ali atrás da telinha ali, né? A gente nunca sabe quantas pessoas vão assistir o vídeo. Porque às vezes tem vídeo que vai para 100, 200 mil visualizações e a gente tem vídeo com 4 milhões. Então, o que ajuda a gente nessa visualização é você que está aí atrás da telinha. Aproveita já para curtir o vídeo, já compartilhar. Ô, senhor Roberto, chama a turma para já curtir o vídeo antes de conhecer a fazenda. Fala aí. Ué, então vamos, pessoal, curtir o vídeo e fazer o compartilhamento. O compartilhamento aí. Também. Aí, né? Tá vendo? Quantas um pedido pessoas... mais que especial, né? É. Bom, senhor Roberto, obrigado então. A gente fica feliz, né, de estar podendo mostrar essa fazenda que é tão rica em história para as pessoas, né, conhecerem mais esse patrimônio de Duas Barras, né, que é um município cheio de fazendas. Pessoal, o senhor Roberto vai fazer uma apresentação para a gente. Fala para mim, senhor Roberto, o que que tem, se você fosse falar aí três coisas mais interessantes nessa fazenda para o pessoal ficar ligado nesse vídeo, o que que você traria? Como é a fazenda que foi construída para impressionar, você aqui tem umas janelas toda com arquitetura inglesa, tem um salão com uma decoração francesa e tem uma capela onde você pega e cabe mais de 100 pessoas nessa capela dentro da casa. Dentro da casa cabem mais de 100 pessoas. Eu não sei se vocês estão entendendo, mas essa área nobre que ele falou é tão singular, é tão ímpar dessa fazenda aqui, que a gente com propriedade já ter visitado tantas fazendas, nunca viu um teto ali em estuque. Estuque. Né? Um teto em estuque. Só por isso aí você já tem ideia do que vai vir por aí no vídeo, né? Sem dúvida nenhuma, um dos vídeos que vai arrebentar por aqui pelo canal, vocês vão gostar muito. E além do mais, o senhor Roberto, a turma toda aqui, super gente boa e muito simpáticos também. Vamos embora pro vídeo, vamos apresentar a fazenda pra essa turma. Você já pensou se tivesse um guia para você conhecer as fazendas do Vale do Café, essas fazendas centenárias lindas? E que nesse guia tivesse o contato das fazendas, que tivesse ali contato de guias especializados para te apresentar esses lugares e até mesmo a localização dessas fazendas ou mesmo uma rota sugerida para uma pessoa que conhece de visitar esses locais? Pois é, gente, eu mesmo, Paulo Vitor, criei um guia com mais de 40 páginas para você conhecer essas fazendas do Vale do Café e tá aqui, ó. Guia completo com as melhores rotas e dicas para conhecer as fazendas históricas do Vale do Café. Ô, gente, não é brincadeira o que você vai encontrar nesse guia. Além de imagens belíssimas, os contatos valiosos para você conhecer as mais lindas fazendas do Vale do Café. Então é o seguinte, ó, aqui vai aparecer para você o site e o telefone de contato. Caso você tenha dificuldade direto no site, pode mandar um alô no Zap nesse número que a gente vai te mandar o link para você acessar e ver tudo como funciona. E ó, o aniversário é meu, mas quem ganha presente é você, com mais 70%
de diferença aí para você garantir não ficar de fora, tá joia? Então se você quiser, corre lá e ó, vamos voltar pro vídeo que tem muita coisa bacana pra gente continuar vendo aí, vambora? Agora nós vamos trazer para vocês, pessoal, umas referências externas e explicar um pouco de como é essa casa, que pra minha surpresa, assim, é uma casa térrea e não é tão comum essas casas térreas, as casas eram aqueles sobrados, aqueles caixotões, né? Eu particularmente gosto das duas opções, mas essa tem essa característica. Só pra vocês terem ideia, quando ele falou aqui sobre todo esse requinte, pessoal, foi feito um levantamento na época de o que eles gastaram pra fazer só o salão nobre dessa casa foi levantado a valores de hoje perto de 10 milhões de reais. Então só por aí você tem ideia do requinte que tinha aqui, tá? Sr. Roberto, o que, que o senhor pode trazer para nós de informação sobre essa parte externa? Olha, aqui na parte externa você tem por cima um bordado debaixo do telhado onde você tem a data da construção da casa, 1881. Então, é uma época onde você não tinha facilidade de mão de obra, de transporte, de tudo. E aqui, às vezes, eu falo, você chama um pedreiro para chumbar um negócio na sua casa e você dá o cimento para ele, né? Não faz muito sentido, né? Mas por que isso é para chumbar? Antigamente você não tinha o cimento. Então você fazia o furo na pedra e usava o chumbo para fixar as madeiras. Você não tinha solda, então você tem aqui uma grade, fazia o acabamento com os chumbos. Derretido. Chumbo derretido. E os arribites para você fixar uma grade. Isso aqui é uma grade inglesa com 143 anos. Rapaz, só aí essa explicação, vocês conseguiram pegar? Às vezes a gente usa termos que não sabe a origem. E eu já cansei de ouvir, ó, eu preciso chumbar isso daqui, eu preciso chumbar aquilo ali. E é verdade, eu nunca parei para pensar por que, que você vai chumbar com cimento, né? Por que, que ficou esse termo? E a gente tem aqui nitidamente o chumbo todo derretido que vem até aqui embaixo, ó, tampando todo o buraco que foi feito na pedra, tá vendo? Ó, você tem até a marca das ferramentas que deram acabamento nele. E é chumbo puro, até no buraco. Fantástica observação. A gente tem essa escadaria aqui em V, uma característica também da casa, né? Que dá todo um acabamento lindo. E a gente percebe um porão embaixo da casa. O que, que será que no passado pode ter sido esse porão? Eu acredito que esse porão ia ser uma adega. Já originalmente? Já original. Então, você tem aqui todo um portal em pedra, né? Lindo também, ou seja, é uma entrada original. É uma entrada original e fica por baixo do salão nobre da casa. E vamos chamar a atenção, senhor Roberto, pro pessoal, olha a largura, pessoal, dessas paredes. Olha a largura. Eu vou ficar aqui do lado para você ter ideia da dimensão. Olha a largura dessas paredes. Toda em pedra. Você já pensou? Por isso que a gente vê essas fazendas que duram tanto, né? É. Porque uma estrutura dessa aqui não acaba com facilidade. As casas de hoje são feitas para durar pouco tempo, as da época não é brincadeira. E uma outra coisa, Paulo, quando você olha aqui as paredes, elas são quase que retas. Você fazer esse tipo de trabalho com na pedra... É... Não é brincadeira, hoje, não. Hoje o cara pega uma massa, faz o embolso, não fica tão reto. Aqui, amor, mostra para eles aqui, ó, daqui, para eles verem como essa parede aqui, ó, é retinha. Olha só, que fantástico. E um trabalho com pedras maiores e pedras menores. Falam até que nessa massa eles colocavam aí óleo de baleia. Eu já ouvi muito historiador comentando sobre isso. E a gente, eu não sei detalhar, especificar que se isso era de fato real, mas eu já ouvi muito isso. Era de fato real, porque você não tinha o cimento. O cimento foi construído depois na Inglaterra, né? Na ilha de Portland, onde você começou a fazer o cimento. Entendi, foi uma coisa bem posterior. Bem posterior. Esse madeiramento, não tem como a gente não falar dele, porque geralmente eu já mostro esses madeiramentos nas fazendas, mas esse aqui, talvez você olhe e fale assim, ué, mas esse não é tão grande, não é tão robusto, às vezes a gente mostra uns tão largos, mas esse daqui é tudo pinho de riga, pessoal. Pinho de riga, uma madeira muito nobre. Nobre, a madeira do norte da Europa, né? É. Aí você tem a base, que é essa larga,
e depois os barrotes com a espessura menor. Que é todo em pinho de riga. Todo em pinho de riga. Isso não é comum, esses barrotes em pinho de riga. Não. É comum você encontrar piso, não é comum, mas você encontra com mais facilidade piso, mas os barrotes não. E o bacana de se falar é que essa madeira, ela fazia um contrabalanceio nas embarcações. O editor vai colocar aí para vocês umas embarcações que eram embarcações que levavam café para a Europa e precisavam de um contrapeso para voltar para o Brasil. Já vi alguns livros que trouxe que o Brasil trazia essas madeiras, que é lá perto de uma região que chama Estônia, é próximo, que era Riga, por isso pinho de Riga. Pinho de Riga. E aí eles traziam essas madeiras para cá e tudo, como em tudo que vinha da Europa, tinha um ar de requinte. Os donos de fazenda, que eram ricos, não tinham mais para onde gastar dinheiro, porque o café foi um ciclo muito rico que o Brasil teve. Eles queriam essa opulência, essa imponência, esse requinte na fazenda deles, né? E outra coisa, que o pinho de riga, ele não vinha dentro da embarcação. Ele vinha dentro do mar para você tirar a seiva. Todo o óleo dele sair naquela água para lavar. Mas aí, por esse lado, cai em contradição, então, o contrabalanceio que eles precisavam do peso. É. Ou alguma coisa vinha arrastada e alguma coisa dentro da embarcação. Ser. Pode ser também, porque pode era muita ser. Madeira, né? Quanta fazenda eu já encontrei com esse madeiramento? É. Porque é normal, quando você tem... corta a madeira, você coloca ela num varal para ela secar. E para secar a madeira, não é que seja secar, é para você tirar aquela água dela e ela já vinha lavando na água do mar. Entendi. Tudo tem uma explicação, né? Tudo tem uma explicação. É bacana de ver. E os antigos, quando se trata de madeira, hoje a gente vê essas fazendas durando tanto, existia a lua certa para você tirar a madeira, que até hoje tem. Eu fiz uma experiência na prática, pessoal. Lá na fazenda, eu precisei usar bambu e eu cortei um bambu de qualquer maneira, sem olhar a lua. É. Só peguei, cortei o bambu e fiz uma casinha lá para uma bomba que eu precisava fazer na urgência. Aquilo não deu um mês para esfarinhar tudo. Deu broca naquilo. Ô, gente, mas o bambu acabou numa velocidade que aquilo foi embora. E o bambu, se você cortar ele na lua certa, ele dura muito. E eu fui pesquisar a lua, é lua minguante. Já fica um alerta para você aí. Se você quiser cortar algum tipo de madeira, se você precisar usar alguma madeira para você, tipo um bambu, madeira de reflorestamento, nós não estamos aqui incentivando o corte de árvore. Se você for fazer um aproveitamento, dê prioridade em cortar na lua minguante. Minguante. E eu fui descobrir que é porque a seiva está na terra nesse período. E tem uma outra coisa, pegar o mês que não tem R. Aí, ó. Tá? Maio, junho, julho e agosto. Por quê? Que é a época que a madeira está madura. E mais seca, né? E é uma época que não chove, então ela tem menos água e você tem, assim, uma durabilidade. Muito maior. Essa madeira aqui está com 140 anos. Pois é. É bonito se ver. Bom, nós estamos agora no alto da escadaria, essa escadaria em V. Já estamos contemplando aqui todo esse trabalho de cantaria e algumas coisas nos chamam a atenção aqui, como esse alpendre, que é lindo e tem uma ornamentação maravilhosa, né? O que, que o senhor pode trazer dessas informações aqui? Aqui você tem um lambrequi que o proprietário pediu alguma coisa que lembrasse a Europa. Então foi feito esse lambrequi como se fosse gotas de neve. E a gente percebe que ele é todo original, até porque aqui a gente vê que esses ferros que descem dele são chumbados junto com outra grade. Né? Olha aqui, ó, o chumbo de fora a fora, tá vendo? Então isso aqui, ó, isso aqui não é um reforço que foi feito, não é nada, não. Isso aí é de verdade o que se tinha. Como ele tem muito peso, então você bota uma base para ele não cair. Não cair. Muito legal. É. A gente tem aqui outra coisa curiosa, que é essa entrada, né? O degrau em pedra, o portal em pedra trabalhada também e uma porta toda entalhada com estilo leque, que era uma época que o pessoal usava, né? Sim. As almofadas são... Não é uma simples almofada. Ela tem um requinte de acabamento, né? Um trabalho de marcenaria aí. É. Bacana, né? Todo... Um entalhe. Um entalhe. É, isso aí. Essa casa, ela não foi, assim, escravocrata. O proprietário ia receber a visita de Dom Pedro II. Então, quando você chegasse em frente a uma casa, muitas vezes você ia ver um pé de camélia na frente da casa, que era o segredo da abolição. Quem era a favor da abolição
tinha o pé de camélia na frente das casas. Olha aí. Infelizmente, Dom Pedro não veio, pois teve um surto de febre amarela na Baixada e não foi autorizado a viajar para cá. Então aqui você tinha um pé de camélia? Tinha. Na frente da casa? É. Hoje só tem o local que ele era. Era aqui? Né? É, esse aqui morreu. Esse era um pezinho de camélia um também? Um pezinho de camélia. Mas o original era aqui? Era aqui. O senhor chegou a ver? Cheguei. Olha que bacana. Você vê, são informações que às vezes a gente visita e não tem ideia de como funcionavam, né? Como eles andavam às vezes, né, com aqueles... É, isso, a princesa Isabel, quando fazia as festas delas, sempre na lapela dos homens tinha uma camélia identificando os abolicionistas. Né? Olha que legal. Agora, pessoal, eu convido vocês a conhecer aqui o interior dessa casa. Se atente nos detalhes. Quando essa fazenda foi comprada lá atrás, né? É, século 20, século 30 que ela foi comprada pela sua família, seu Roberto? Não, século 20. Século 20. É. Quando ela foi comprada, eles não compraram de porteira fechada. Então, o mobiliário, via de regra que a gente encontra aqui dentro, foi um mobiliário adquirido posteriormente. A família fundadora retirou todo o mobiliário que se tinha e entregou a casa, vamos dizer assim, pelada. É. Só mesmo com um requinte que tinha instalado na casa. Como a gente percebe aqui agora uns detalhes que o Sr. Roberto vai apresentar que impressionam a gente, que é raríssimo de eu ver em alguma fazenda. Quantas eu já mostrei vídeos para vocês aqui, né? No catálogo já são mais de 700 fazendas e é raro a gente encontrar o requinte que você vai ver aqui agora no entalhe das portas e tudo mais. Apresenta para a gente essa sala então, senhor. Tá. Aqui era a ala social da casa. Então essa ala social, todo o assoalho, ele é em pinho de riga. O rodapé tem aqui uma pintura portuguesa chamada de marmoré. É uma imitação ao mármore. Olha o detalhe. Lindo demais. É. Esse piso também em pinho de riga é uma coisa fantástica. É. As portas, elas continuam todo aqui com esse entalhe no estilo leque, certo? Com as pinturas originais de porta e os portais com as pinturas originais. E como a gente ainda está em 1881, você tem as bandeiras das portas que era para passar alguma luminosidade para dentro dos cômodos. Né? Cômodos. E linda bandeira, por sinal. É. Né? Aqui a gente tem um cômodo muito interessante. Eu sei que para você que assiste sempre o nosso canal, já ouviu eu falando isso, mas como a gente grava vídeo, também para os novatos que estão chegando agora, para quem já está com a gente e para quem está chegando, eu faço questão de explicar. Esse é um cômodo que é uma alcova. As alcovas tinham um papel fundamental naquele período, onde tudo era distante, tudo era longe. As pessoas vinham de longe para negociar, oferecer mercadorias, os viajantes, os caixeiros viajantes e por aí vai. E muitas vezes algumas dessas pessoas vinham e não eram da confiança da família para pernoitar dentro das casas. Dentro de casa onde tinha esposa, filhos e por aí vai. E as alcovas por muitas vezes serviam de amparo para essas pessoas. São quartos que se assemelham a prisões, né? Porque são quartos como esse, que é um quarto completamente sem janela. Geralmente uma cama, ali um pinico, uma vasilha com água. E isso era utilizado porque ele era trancado aqui de noite e era liberto no dia seguinte de manhã. É, aqui nós vamos fazer, ainda não entrando totalmente na área íntima da casa, mas uma área nobre para você ter noção de como era feito o trabalho. Nossa vida, hein? É, essa cristaleira, ela era original. Então a fazenda foi construída pela família Pinheiro, depois foi vendida para a família Monerá e quando meu avô comprou, a família Monerá levou todos os móveis. Tá? Então o único móvel que ficou original é essa cristaleira embutida, né? De riga, é com papel de parede também original, onde você guardava os cristais, as porcelanas e as pratarias da época. Que fantástico. Pode mostrar por dentro? Pode. Olha os detalhes desse papel de parede, gente. Que coisa fantástica. Olha isso.
Olha, que acabamento. Lindo, lindo, até lindo. Até por baixo. Até por baixo, ó. Olha lá. Ali em cima. Olha, que fantástico. Olha isso, que coisa maravilhosa esse lugar aqui. Não é brincadeira, né? Os caras eram violentos mesmo, porque é lindo, não tem mais pra onde ser bonito. E um móvel desse todo de pin de riga, gente, isso é de um luxo e um charme que vocês não podem imaginar, né? O pessoal brinca que eu uso charme, charme, mas é o que é, né? Onde a gente pode conhecer agora? Agora nós vamos pro salão nobre da casa. Agora prepare-se para se encantar com o Salão Nobre. Então, aqui a gente pode ver duas coisas, Paulo. A porta no entalhe, no estilo leque, e aqui um vidro francês, original, porque o vidro na época era muito caro. Então você estava começando a era do vidro, não é? Então agora vamos aqui. Que trabalho lindo, hein? Agora, meus amigos, dá uma olhada nessa sala e nesse teto. Que coisa fantástica. Olha todo esse papel de parede. Olha esse acabamento, olha esse teto todo feito em estuque que eu falei para vocês. Como a gente pode apresentar essa sala? Olha, Paulo, aqui eu faço a mesma coisa. O assoalho, ele é todo em pinho de riga, tá? O rodapé continua na pintura de marmorê. Olha o rodapé, que lindo, gente. Aqui, um papel de parede francês original. Aí ali você tem as sancas. E terminando com o teto, onde você tem no canto um anjinho, o rosto de um anjo. E aqui ao centro, no lustre, você tem quatro anjos dormindo em folhas de palmeira. Meu Deus, é fantástico. Esse salão aqui é uma coisa de doido. É. Olha só que espelho lindo. Olha o acabamento, que é o marmoreio, né? As sancas, né? Ah, sim. Ainda é do papel de parede, né? É. Um bordado, né? Um bordado de acabamento no papel de parede. Esse aqui, ó, que aparece aqui, ó. Tá vendo aí? Olha, olha que lindo. Passa bem devagarzinho pro pessoal ver. Mano. Lindo, lindo, lindo. Olha isso, pessoal. Olha isso, que coisa maravilhosa. Outra curiosidade dessa sala é que as janelas, o arquiteto pede para fazer. Todas as janelas com essa arquitetura inglesa, ela tem esse desenho. Você abre, aqui você guarda a janela e fechava aqui com um trinco. Mesma coisa do lado de cá. Também fechava. E aqui, uma janela com macho e fêmea, certo? Onde você fechava o vidro, que não era normal, era só as lâminas. E aqui você já tem o vidro e a lâmina. Você puxava aqui, pegava esse anelzinho, botava aqui no anel e fechando a janela. Então a casa passava o dia todo arejando, ventilando, sem bater uma janela. Fantástico, hein? Que trabalho. É? Olha o acabamento da bandeira, gente. É, as bandeiras. Que coisa linda. É de encantar essa sala aqui. É. O senhor está de parabéns. E essa sala, veio um artista francês ao Brasil, fez essa sala e retornou para a França, para não se ter outra igual no país. Que tá? Coisa. Agora, na época, ela custou 10 contos de réis. Na época. Hoje, se transformando, daria 10 milhões de reais só essa sala. Só essa sala. Só a sala pra, com artista, todo o trajeto. Papel dele, de parede. Parede. Papel de parede. Fantástico, hein? Fantástico. Pessoal, um detalhe interessante. Esse assoalho da fazenda, ele é todo sarrafiado.
e você dá uma olhada nas medidas, né? Tudo bem certinho. Essa é a madeira pin de riga, fantástica, fantástica. E se você olhar o acabamento aqui, ó, vem cá, Tati. Mostra esse encontro das madeiras aqui, que tem um grau de dificuldade de se fazer isso. Olha aqui. E eles aqui faziam com maestria, né, todo esse trabalho. Aqui uma curiosidade que a gente tem são as cadeiras, que elas na frente, ela tem uma rodinha. Como as senhoras antigamente usavam os vestidos muito armados, e quando a cadeira era nova também, a rodinha funcionava. Quando a pessoa ia se sentar, você levava a cadeira e retirava a cadeira sem arranhar o chão. E aqui, a fazenda, quando foi construída, quem construiu foi a família Pinheiro, Manuel Luiz Pinheiro e Antônia Luísa Pinheiro. Depois, eles venderam para a família Monerá, José Monerá e Margarida Monerá. E aqui está o meu avô, que comprou a fazenda em 1924, que é o José Araújo de Barros e Maria Araújo de Barros. Aqui era um escritório? Era. Originalmente também era um escritório? Eu acredito que sim. Historiadores que vêm falam que era. Por quê? Que como eu fechei a área íntima da casa, não era normal você trazer para uma pessoa para hospedar na área social aqui. Entendi. Então aqui seria um escritório. E o outro quarto que tem ali, que está até montado como quarto, mas seria uma biblioteca ou um salão de jogos. Sim. Que aí você não misturava a família com a visita, os jogadores aqui. Olha, fantástico. E aqui você pode observar que até o teto, ele tem a pintura também, com aquele acabamento. Ó, esse escritório aqui é sensacional. Sensacional. Olha, e só esse quarto tem um detalhe, que ela tem uma janela na arquitetura inglesa e uma outra janela na arquitetura portuguesa. Porque essa casa, ela foi construída, tá, pegando os pontos cardeais. Lá na frente o norte, aqui o sul, o leste e o oeste, para você ganhar temperatura e luminosidade dentro da casa. Olha que interessante. E aqui a gente vê uma janela de guilhotina tradicional, que a gente vê muito em fazendas, né? E você consegue nitidamente perceber quando a gente fala que tem uma influência inglesa, francesa, portuguesa. Aqui nesse caso é uma influência inglesa, esses arcos, essas janelas aqui, né? É. E aí você percebe direitinho. É muito legal a gente poder estar mostrando essa riqueza aí, né? Se você é um amante da história, da arquitetura, tá aí uma fazenda que você precisa visitar e conhecer, né? Agora então, nós vamos apresentar para vocês uma outra ala muito bonita da casa, que é a sala de jantar, né, seu Roberto? É, a ala íntima da casa. É isso aí. Não é? Olha aqui que você... lindo, né? É. A casa não tinha nem cozinha, nem banheiro dentro de casa. A gente tá 140 anos atrás. Então, a cozinha era lá fora por causa do medo do fogo por muita madeira. Você trazia os alimentos e fazia as refeições nessa sala. Então o senhor tem muita memória afetiva aqui? Tenho. Muitas vezes almoçamos aqui, Natal, Ano Novo e aniversários, né? Festas. Fazia, aí, fazendo sempre essa parte aqui. Muito bonito. Pessoal, vou chamar a atenção para vocês, além dos detalhes do marmoreio no fundo, todos os detalhes que a gente vê nas pinturas, que são lindos, né? Olha o acabamento da saia em cima desse forro, que é um forro saibrusa, bonito, tradicional, mas ele tem um acabamento extra, né? Eu não sei se você tem muito conhecimento de símbolos, por exemplo, maçônicos. Às vezes fala nos comentários se você acha que tem alguma simbologia. Eu, honestamente, não conheço, mas a casa aqui a gente percebe muitos símbolos, né? Do lado de fora, alguns detalhes, na parte interna também. A gente não sabe se tem algum fundamento assim, né, seu Roberto? Pessoal, só para vocês terem ideia, ali tem um quarto. A gente acabou de vir daquela entrada principal. Ali tem um quarto, outro quarto, né? Tá. Aí, esses dois quartos eram quartos masculinos. Quarto dos filhos. Sim. Tá? Aí, agora, nós vamos passar para o quarto do casal. Esse assoalho todo em peroba original, senhor? Todo em peroba original.
Toda a ala íntima, ela passa a ser em peroba. Entendi. Aqui nós temos uma cama que foi do meu avô. Essa cama e esse guarda-roupa foram dos meus avós. E essa colcha que tem aí? Essa aí é o casamento da minha mãe, há 70 anos atrás. Olha que... Toda em crochê, né? Uma linha fina. Aqui nós temos um copinho que era para você guardar ou uma aliança, um anel, um brinco. E normalmente na cabeceira se colocava mais o terço. Aqui um bercinho que foi meu, dos meus irmãos, meus sobrinhos, hoje do meu neto. Eu nasci de parteira nesse quarto aqui também. Olha só! É. E como a gente ainda está antigamente, um pinico de louça, o lavatório, um depósito de pente e um depósito de sabão. Olha que legal. Não tinha os hábitos higiênicos que se existem hoje, né? Lindo, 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 pessoal. Muito bacana, né, da gente poder mostrar. É. E aqui um quarto conjugado. É, aqui, como a gente tem na preservação da família, aqui seria o quarto das filhas, aonde elas ficavam resguardadas aqui pelo casal que estava aqui no quarto da frente. E a gente tem uma namoradeira bem de zóio na fofoca ali fora. É. Tá bem de zóio na fofoca aí, ó. Tá curtindo um visual chique da fazenda, hein? Esse corredor, que é a nave da capela, né? Ele tem portas, desde lá do início dele, que entram pro interior da casa também, né? Que aqui já é a parte de fora. Dessas portas que a gente tem, uma é quarto, tem uma outra que era o antigo quarto do padre, e essa daqui era uma saleta, pode-se dizer assim, que era mais feminina da casa. Como a gente vê em alguns ambientes mais masculinos, essa era uma saleta feminina. E tem um móvel ainda aqui desse período, né? É. Aqui seria um quarto de costura, onde as meninas faziam tricô, crochê, os bordados. Tá? E aqui uma banquetinha, onde você guardava os aviamentos do pessoal. Uma curiosidade, qual a diferença que você tem da cuspideira para o pinico e para a sopeira? Tá? Nós estamos lá em 1880. Então, para se saber, a cuspideira ela não tem alça. O pinico ele tem uma alça e a sopeira ela tem duas alças, que é para fazer a diferenciação. E uma sopeira linda, por sinal. Né? É. Olha que sopeira chique, gente. Muita curiosidade aí para vocês. É. A gente é história e cultura, hein? E agora vamos conhecer a capela da casa, que comporta mais de 100 pessoas. Né? Isso aí. Vambora. Tá bom. Quando dizem que aqui cabem mais de 100 pessoas, eu vou mostrar para vocês o porquê. Aqui a gente tem 5 janelas, uma porta e esse corredor enorme, que quando você olha, talvez não tenha noção, mas quando você vem e entra nesse grande vão, que seria a nave, você vê o quão grande ela é. Aqui a gente tem mais uma porta, mais uma janela e finalmente a gente chega dentro da capela. E uma curiosidade interessante para vocês. Ainda é uma capela, e agora a gente pode falar isso, com pedra d'ara. Sr. Roberto, explica para a gente sobre esse ambiente e por que eu falei que ela ainda é uma capela com pedra d'ara. Hoje nós tivemos o prazer e a felicidade de achar essa pedra d'ara, que é uma relíquia, né? Mas hoje? É, com a exploração nós achamos ela aqui. Tá vendo, pessoal? É. Nós... vamos botar para você aí o vídeo da gente encontrando essa pedra d'ara. E eu agradeço eles de permitir que eu fosse um entrão e a gente ter fuçado aqui até achar e ver que tinha uma pedra d'ara, que não era uma madeira. É. No lugar, né? Foi realmente uma machada assim, um troço que... Fantástico. Fantástico. Né? É isso aí. O senhor já participou de muitas missas aqui? Já. 4 tias minhas se casaram aqui. Essa eu não participei. Mas só que tem que há 2 anos e pouco, eu batizei o meu neto nessa capela.
Então é uma capela consagrada. É uma capela consagrada. Muito bacana. E aqui tem um altar que com certeza o padre ficava mais alto do que o pessoal. Né? Mais alto. Agora você vai ver o descobrimento. Eu vou levantar aqui e mostra só de leve que eu vou botar o vídeo para o pessoal ver ali. Olha ali, ó. Agora ela aí, em perfeitas condições. E agora eu vou botar aí um trechinho do vídeo do descobrimento, para você ver junto com a gente aí como é que foi esse achado. Aqui, ó, para você ver como é que funciona os bastidores. Cheguei aqui e vi que o lugar da Pedra d'Ara tinha uma tampa, nitidamente uma tampa em alto relevo. Falei com eles assim, ô gente, vamos dar uma fuçada que isso aqui é uma tampa que tá aqui há não sei quantos anos. Eles animaram a gente dar uma fuçada aqui e abrir para ver se é uma tampa ou se é só a madeira que colocaram, porque a Pedra d'Ara ficava aqui. Imagina a gente abre e a Pedra d'Ara tá aqui dentro. Nitidamente isso aí é pro lado. Ou será que eles fizeram uma tampa que vai até embaixo? Ué, gente, peraí. Pera. Esse é o tecido da Pedra d'Ara. Isso é um tecido. É, ué. A Pedra d'Ara tem um tecido. Essa já é a Pedra d'Ara. Peraí, deixa eu bater nela pra ver se tem... Deixa eu pegar. Não, isso é madeira. Não, isso é um tecido, olha lá. Não, sim. Olha lá, um tecidinho, ó. Será que isso aqui tá cobrindo a Pedra d'Ara? Tá cobrindo a Pedra d'Ara e pintaram por cima. Então, peraí. Presta aqui. Aí. Só que pintaram de muito tempo, olha aqui. Aqui, isso é um tecido, ó. A Pedra d'Ara, ela tem um tecido em volta dela, entendeu? Então, provavelmente, se a gente conseguir puxar ela, vai sair a pedra com o tecido. Rapaz, será que nós vamos achar uma Pedra d'Ara aí dentro? Já viu muitas? Não, muitas. A maioria só tem um buraco. Ó, ameaçou, hein? Ó. Mexeu, ó. Tô indo aqui também, pai. Vai. Não, pega o caminho. Vai, tá indo aqui. Vai. Tá, saiu. Saiu. É a Pedra d'Ara, companheiro. É a Pedra d'Ara, companheiro. Tem uma relíquia de um santo aqui dentro. Aí. É a Pedra d'Ara. É. Nem vocês sabiam que estava aqui. Nem a gente sabia que estava aqui. A gente achava que era uma madeira que cobria... Algum ponto do altar. Aqui, rolou um incentivo forte pra gente mexer nisso aí. Chega a arrepiar de... Meu amigo, isso daqui... saber que... Isso aqui é muito preservado pra ter. Um lugar ter isso aqui. Os caras pintaram por cima, olha que absurdo. Mas foi isso que talvez salvou essa pedra pra estar aqui hoje. Aqui ainda tem uma capa. É mais um tecido dentro. Puxa, opa, puxa, opa. É que aí o fundo eu jogo ele pra baixo. E isso aqui, depois, ó. Pronto, ela fecha direitinho de novo. Olha ela aí, a ó. A pedra aí. Um jeito de tirar ela com muito cuidado. Aí. Tem que ir puxando o pano sem rasgar o pano, empurrando a pedra de lá pra cá. Um número. Aí, ó. Ela tá grudada aqui, hein. Aí, meu amigo. O que que eu falei? Olha aí, isso é uma relíquia. Isso é uma relíquia aí dentro que tá aí, ó, tampada com cera, com vela, alguma coisa, ó. O outro lado. O outro lado, ó. É cabelo, pedaço de pele. É relíquia de santo. Tem relíquia, tem os graus de relíquia, né? Olha aqui aí, tem um quadrado um direitinho, parece. Vocês estão vendo? É, sim. Aqui parece ter um 5 e um 8. Gente, nós estamos vendo uma coisa que há mais de 100 anos ninguém mexe. E provavelmente... Nossa, 143 anos. 143 anos. É. Impressionante. Aqui, que achado, hein? É. E nem passou detector, hein? E nem passou detector, hein? Ô, gente, ó. Vou dizer, hein? Foi fantástico agora esse achado aí, tá? Aqui, ó. Esse crucifixo... Ficava em cima. Ele ficava aqui em cima. Entendi. Acho que com uma proteção, alguma coisa pra... Que coisa, hein? É. Aí, gente, coloca aí nos comentários, entendeu? Olha que bacana, né? Que valor pra propriedade, né? Foi muito legal. Coloca aí o que, que você achou. Bom, pessoal. E agora, uma curiosidade interessante para trazer para vocês. E não é sobre a beleza enorme que essa fazenda tem, que poderia ser,
Mas uma curiosidade que o Sr. Roberto vai contar pra gente é por que o nome Fazenda Penedo, Sr. Roberto? Fazenda Penedo. Por que isso? Olha, aqui é uma região muito montanhosa. Então, aqui corre o Rio Negro, que ele vem com muitas cachoeiras. Então, naquela época atrás, o pessoal sempre usava essa região das cachoeiras como a região dos Penedos. Então, por isso, se levou o nome de Fazenda Penedo. E uma outra curiosidade para o senhor resolver aqui. Que nome é aquele, que letras são essas? ALP. Por que daquilo? Paulo, aproveitando essa oportunidade, eu vou te mostrar aqui várias coisas. Primeiro, um pé direito ali em cima, com a coluna grega, com o final ali da jônica, né? Sim. As janelas aqui, elas são quadradas, pegando a arquitetura portuguesa. Verdade. E ALP. Quem construiu a fazenda foi Manuel Luiz Pinheiro. E se colocava ou inicial de esposa, inicial de filho ou alguma frase. Então ali se colocou a inicial da esposa. Manuel Luiz Pinheiro, Antônia Luísa Pinheiro. Olha que bacana. Pessoal, e eu não sei se vocês se atentaram aí com todos os detalhes que o Sr. Roberto trouxe pra gente. Você ter numa única fazenda essa característica das janelas bem dessa guilhotina portuguesa, né? Que é mais comum, mais frequente que a gente vê. E na parte da frente, essas janelas inglesas, traz toda uma singularidade aí e um charme para esse casarão. Então espero que vocês tenham gostado, porque realmente é um casarão plano, com um gradeado lindo ao entorno, realmente uma fazenda linda para você conhecer, para você visitar. E agora vocês vão conhecer a parte do alambique aqui da fazenda. Exatamente. Como é que é aí? A gente está com o Matheus aqui, que é filho do Sr. Roberto, e vai apresentar esse espaço para a gente aqui, né? Exatamente. Aqui a gente tem a produção de cachaça própria, cachaça, licores, bebidas mistas. Fabricamos também vodka, gin, e estamos com outros produtos novos para poder entrar, bem bacana. Aqui é um pouco da nossa loja, né? Aqui temos a parte de bebidas destiladas, puras. Trabalhamos com vários tipos de madeira, vários tipos de envelhecimento. E ali a parte de licores, todos eles prezando a fruta. A gente não utiliza essência, não utiliza aromas. Todos eles são feitos com o próprio ingrediente que dá o nome àquele produto, né? E todos são produzidos aqui na Fazenda Penedo. Olha aí que legal. Esses aqui estão passando por esse processo de envelhecimento? Sim, sim. Esse aqui é um barril bem raro, é um barril de Peroba do Campo. Ele não é um barril tão usual para envelhecimento de bebida, porque pelo seu alto custo, né? Mas é uma madeira que dá uma propriedade na cachaça praticamente única e que tem vários apreciadores que... Tá cheio? Esse aqui tá cheio. Cheio até em cima. 5 mil litros. Rapaz, mas é muito. Dá pra passar um final de semana. Dá pra passar um final de semana. Rapaz. Matheus, conta pra gente aí um pouquinho do trabalho da fazenda, que é uma fazenda que aceita o turismo, né? É aberta ao turismo. Sim, sim. Como é que funciona? A nossa principal atividade hoje é o turismo, né? A gente recebe tanto para visitação, temos o restaurante funcionando na fazenda, temos hospedagem, temos day use e temos a destilaria para completar. É um produto completo praticamente, né? É isso aí. A gente funciona principalmente aos sábados e domingos com o restaurante funcionando, restaurante aberto. Temos day use da nossa área de piscina, temos a visitação tanto para grupos quanto para pessoas convencionais que queiram vir conhecer a sede centenária, a gente também recebe. E fazemos um churrasco feito na lenha, que é a nossa especialidade, nos sábados e domingos aí, que é espetacular. É tipo de um churrasco fogo de chão. Isso, isso. Uma parte dele é feita no chão, uma parte é feita na lenha, no bafo, né? Então tem para todos os gostos. É isso aí. Bom, então, pessoal, a gente aqui no programa sempre está incentivando aí o turismo rural. E se você é da região ou não é da região, mas quer conhecer a Fazenda Penedo, entre em contato com o Matheus, nós vamos deixar aí na descrição do vídeo o WhatsApp para falar com ele e agendar a sua visita. Você pode se hospedar aqui na fazenda, curtir o day use, como ele falou, ou simplesmente vir passar o dia aqui, curtir aí um churrasco, fogo de chão. E o churrasqueiro é ele, tá? Mais ou menos. E aqui eles foram muito felizes em integrar o antigo com o moderno, né? Exatamente. Então fez de um tanque de lavar café original da fazenda, onde se iniciava ali esse processo do beneficiamento, né, do grão, como uma piscina aquecida, vai ser isso? Isso, exatamente. A gente aproveitou essa estrutura de pedra, né, que é uma estrutura muito única, né, ainda mais que a gente foi presenteado por ter ela aqui já na fazenda, e vamos aproveitar ela para fazer a nossa piscina aquecida aqui no nosso hotel. Integrada com o ambiente. Integrada com a piscina nova,
e sem ser agressivo com nada, né? Conseguimos manter a fazenda, manter a história do tanque de café, que com certeza foi muito importante para a fazenda, e com o moderno, que é a piscina nova que o pessoal tanto gosta, né? Ficou bem bacana mesmo. O vídeo tá chegando ao final. Quero aqui agradecer aqui ao Matheus, né? Agradecer ao Sr. Roberto também. Muito gentilmente nos receberam na fazenda. Parabenizar vocês pelo trabalho que vocês mesmos aí viram. Já deixa um comentário positivo, porque os proprietários gostam de ler aí os comentários que estão tendo sobre a fazenda deles, né? Então já deixa um elogio, um agradecimento para eles também por ter aberto a porteira para a gente mostrar isso aí para vocês. E fica o agradecimento nosso do Fazendas Antigas aí para vocês. Paulo Vitor, a gente que agradece o trabalho que você tem feito com todas as fazendas históricas, resgatando a história do Brasil, que muitas vezes é esquecida pelas pessoas. E Paulo Vitor aí lutando há vários anos já, E tendo o reconhecimento merecido, ainda bem, trazendo a história de todas as fazendas do Brasil aí pra gente. A gente que agradece. E obrigado também, Sr. Roberto, por ter aceitado que a gente entrasse aqui e mostrasse tudo aí da sua casa, né? É, não, e as portas estão abertas. A hora que você quiser aparecer, pode aparecer. E os outros proprietários também. É um trabalho que fica mais aqui restrito e abre só depois, quando é publicado, né? Mas é um trabalho muito bom. Parabéns pelo seu trabalho e obrigado aí pela oportunidade que você deu pra gente. É isso aí, a gente que agradece, pessoal. Até a próxima.